Caipiras do Mato. Pessoal, é o seguinte, tô numa selva aqui, ó. Já tem muito tempo, a água aqui acabou. Tem milho aqui ainda, ó, do jeito que tá comendo, ó. Comida recente, ó. Tem bastante milho ali ainda, ó. Do jeito que vocês veem a bagaceira aí, ó. Aí eu tô indo fazer uma varrida ali em cima, só que é mais de 5h30 já. Aí como eu tô com mais dois parceiros, não vai dar pra mim ficar aqui. Ó, tá limpo, ó. Bebedou aqui, água acabou. Aqui o trepeiro já tá no jeito, ó. Só que não tem como eu ficar, que eu tô com os parceiros aí. Não tem como ficar esse monte de gente aqui. Já tá tarde. Aí eu tô... Passei aqui só pra dar uma olhada, mas tá bom demais. Acho que amanhã eu vou voltar aqui. Olha aí pra vocês verem, ó. Ó. Tá abraçado, tem bastante milho ali ainda. Tá comendo, pessoal, ó. Ó. Vocês verem, ó. Tá limpo. Ó. Limpo, limpo. Telha vem de tudo quanto é lado, ó. Mas pra vocês verem. Aqui abaixo tá limpo, ó. Trilha cortando. Mas aí, pessoal, vou pra ali. Vou pra fazer uma varridinha ali. Forte abraço a todos aí. Quem não for inscrito, se inscreva. Deixa aquele like pra fortalecer. Forte abraço a todos os caçadores aí. Quem gosta da voltinha no mato. Que Deus abençoe todos vocês aí. Até na próxima aventura aí. Vou dar uma coisa, mostro pra vocês aqui.